A Brocade está apostando muito no data center do futuro, mas ela atua no mercado por meio de canais. Como que o canal precisa se adaptar a essa nova tendência? O data center do futuro requer cada vez mais especialização. É um nicho de mercado extremamente interessante que está surgindo e requer um nível alto de especialização do canal. Então a Brocade, ela sempre atuou através de canais e ela trabalha na potencialização desse canal, estruturando esse canal, dando treinamento e condição para que ele possa atender essas demandas futuras, né? A gente entende que uma solução para um data center não passa só por produtos da Brocade. Então o canal, ele agrega o valor dele, a instalação, o serviço e outros produtos relacionados à solução. Então por isso que a Brocade sempre trabalhou através de canal. Então, ainda mais num momento como esse que a gente está passando no Brasil, ter essa especialização é muito importante para poder se diferenciar no mercado. E aí a Brocade, em parceria com o canal, a gente provê essa especialização para que ele possa desenvolver esse trabalho, né? Você falou exatamente sobre o momento do Brasil. A gente está vivendo aí com dólar a R$ 4,00. Como é que a Brocade está sentando com o canal para manter preço, para manter os projetos de negócio? Olha, é uma tentativa em conjunto, né? A gente sempre trabalha em parceria. Então, sentamos nós como fabricante e o canal como interface do cliente. Aí, a quatro mãos, tentamos uma fórmula. Algum desconto especial, alguma pequena alteração num projeto para poder adaptar a realidade do budget do cliente. Cada caso é um caso. Tem caso que a gente consegue sucesso e tem caso que, infelizmente, realmente não dá, porque não dá para adaptar esse gap tão elevado, né? Dependendo muito de como foi estruturado inicialmente o budget do cliente. Mas, assim, o importante é que a gente sempre trabalha cooperativamente. Não é um problema só dele, não é um problema só meu. É um problema nosso que a gente tem que sentar na mesa e tentar resolver da melhor forma possível. Pois é, já houve muita renegociação de contrato por conta do dólar a R$ 4,00? Já houveram várias renegociações, tanto em órgãos públicos quanto em órgãos privados, tá? E a gente, muitos deles a gente conseguiu ter sucesso, até com o envolvimento do próprio cliente, que também cedeu um pouco. Muitas vezes é possível que ele tenha alguma margem de manobra, porque é interesse de todos que o projeto aconteça, tá certo? A gente procura tentar fazer com que a realidade financeira que o Brasil tá vivendo não interfira tanto no andamento dos negócios, né? Então, o mercado de canais está vivendo um momento de consolidação, há um grande canal que está passando por dificuldades financeiras. Como que vocês enxergam isso, já que vocês são 100% canal? Como é que vocês estão com esse olhar? Como é que vocês selecionam os seus canais? Então, a gente faz um critério principalmente na parte de capacidade técnica. Esse é o nosso primeiro requisito, vamos dizer assim, tá certo? Então é importantíssimo para a gente que o canal tenha uma alta especialidade técnica para poder fazer os nossos projetos. A partir daí a gente entende todo o conjunto, a capacidade financeira desse canal, se ele vai ter crédito direto junto ao Brocade ou junto ao distribuidor. Então existem formas de poder operar dentro da realidade financeira de cada canal, né? Então a gente conta com distribuidores, tanto nos Estados Unidos quanto aqui no Brasil. O canal pode realizar a compra tanto lá fora, nos Estados Unidos, quanto aqui no Brasil. Então existem formas de tentar viabilizar os negócios e se adaptar às dificuldades, né?